Saúde. Vamos saber como está a vacinação pelo Brasil e os números aparecem aqui agora no nosso telão. O Ministério da Saúde já distribuiu a todo o país 215.225.000 doses de vacinas contra a Covid-19. As doses aplicadas já somam 173.650.000. As pessoas vacinadas com a primeira dose, 120.409.000. E as pessoas vacinadas com duas doses ou em dose única, 53.240.000 pessoas.